Quem tá falando aqui é o Little Paulo, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo. E bom, é o seguinte, hoje, galera, eu posso dizer pra vocês que talvez vai ser um dos episódios mais incríveis aqui dessa série. E eu tô sendo atacado por um dragão. Meu Deus, o que eu fiz pra esse dragão? Eu não fiz nada. Pelo amor de Deus, aí, tudo bem, dragão. Perdoa, filho, perdoa. Mas, gente, olha, hoje a gente vai atrás de conseguir criar um dragão que é um dos dragões mais tops, mais fortes e mais raros que existe nesse mod aqui, galera. Sim, vamos criar o Fúria da Noite Sombrio. É, galera, mano, vai ser uma parada muito irada. Só que antes de qualquer coisa, deixa o seu like caso você não tenha deixado o seu like e se inscreve aqui no canal, porque eu tenho que mostrar pra vocês atualizações que eu consegui fazer ali na minha base, né? Bom, primeira coisa é que o Kevin Zera, ele passou aqui, ó, e falou assim, ó, bom dia, menino dos pulos. Ô, pulinho. Kevin esteve aqui. Mano, mas a atualização mais importante, gente, é que eu fiz um gerador de EMC, né? Que, na verdade, me custou muito, mas muita coisa mesmo, muito item, né? Olha lá, eu tive que fazer um capacitor, um energia ali, na verdade, dois, três... 4, galera, 4 ao total, né? Mas, galera, olha isso aqui. A gente tá literalmente com quase 1, 2, 3, 4 packs. Mano, a gente tá com um capacitor que cada um gera 40, eu acho que 40 EMC por segundos. Então, a gente conseguiu muito diamante aqui, velho, ó. E com isso, a gente pode chegar aqui, ó. E eu que tinha só exatamente meio que quase 200 mil de EMC, se eu colocar os diamantes aqui, a gente passou a ter 2 milhões de EMC. Então, basicamente, essa aqui é a nossa primeira atualização, né? A segunda coisa, gente, é que eu fiz isso aqui pra meio que ajudar a gente a deixar as coisas mais fáceis, né? Bom, então eu vou criar meio que algumas coisinhas aqui, ó. Primeiramente, eu preciso pegar meio que pena aqui pra gente. Então, ó, deixa eu pegar aqui, ó, duas penas pra gente. Ok, agora eu preciso pegar meio que ouro pra gente. Deixa eu pegar 4 ouros aqui pra gente. Ok, ok, agora gasta esse EMC, então é como se eu tivesse item, eu só preciso ter um item desse aqui, gente. Se eu tiver um item desse, mano, já era, tá ligado? Eu consigo farmar as paradas. Tá, deixa eu ver, e eu vou precisar também de um diamantinho, então deixa eu pegar um diamantinho aqui, galera. Bom, e agora é o outro item que falta pra gente, que é meio que nada mais nada menos do que pó de fada. Será que eu não tenho pó de fada? Será que o pó de fada tem EMC? Deixa eu dar uma olhada. Se tiver, não, pó de fada não tem EMC. Nossa, onde eu coloquei meu pó de fada, velho? Caraca, velho, eu não sei onde eu coloquei meu pó de fada, não. Calma aí, não é possível, deve ter pó de fada por aqui, velho. Tá, não tem. Não tem pó de fada, velho. Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui, galera. Eu acho que talvez eu tenha deixado meu pó de fada dentro da bolsinha que eu tinha feito lá, tá ligado? Aquela mochilinha. Eu acho que sim, mano. Eu acho que sim. Deixa eu dar uma olhadinha. Deixa eu ver. Back aqui, ó. Aí, ó, beleza. Aí aparece aqui, ó, backpack. Beleza? Deixa eu abrir ela aqui, vamos ver. Ah, é, galera, ferrou. Ferrou, deu tudo errado, velho. Não tem problema, ó, vamos descer aqui rapidinho. E o pó de fada, ele é tranquilo de se achar. E a gente só precisa um pozinho de fada, que a gente vai conseguir meio que criar uma asa pra gente, velho. Se bem que a gente nem precisa de asa, assim, pra ser muito sincero, né? Mas tudo bem, ó, vamos procurar aqui, ó. Será que aqui a gente tem sorte? Tá, tem TNT aqui dentro. Nossa, por que que eu vou querer TNT, velho? Mano, é uns baús que não faz nem sentido. Mas tudo bem, ó, vamos baixar aqui o pó de fada. Bom, pó de fada encontrado aqui. O problema é que tem um Creeper ali, velho, ó. Beleza, peguei aqui, ó, vou pegar esses dois pozinhos de fada. E tá tranquilo, galera. Tranquilão, tranquilão. Vamos voltar aqui pra nossa base e vamos criar, meio que craftar a nossa asa que eu tanto queria aqui, mano. Ó, 1, 2, 3 e pum, asa craftada. Agora eu posso colocar a asinha aqui, ó, daquele jeito. E a gente tem uma asa, só que não tá aparecendo, né? Mas a gente tem. Mas, gente, seguinte, ó, isso aqui não vai deixar a gente morrer de queda, mas o mais legal de tudo de eu ter criado esse EMC aqui, ó, meio que é simplesmente a gente consegue farmar itens, né, multiplicar itens, ou seja, se eu criar, por exemplo, um Dragon Treat só, eu vou conseguir multiplicar esse Dragon Treat. Então eu posso pegar aqui, por exemplo, qualquer carne que eu tiver aqui, ó, por exemplo, isso aqui, apertar Shift, peguei um pack de carninha, ok, ok, e agora eu procuro por osso, é só escrever aqui, ó, é bone. Beleza? E vamos lá, galera, aperta Shift e pegamos aqui, ó, e daquele jeito, e a gente ainda tem 2 milhões sobrando ali de EMC, mano. Olha isso, que coisa perfeita, gente. E eu consigo aqui, ó, criar meio que vários Dragon Treat, né? Na verdade, eu preciso criar só um, olha isso, velho. Preciso criar só um, aí esse resto aqui eu devolvo e coloco aqui, ó,
um Dragon Treat, porque agora eu posso multiplicar esse Dragon Treat e ter exatamente quantos packs eu quiser, mano. Ou seja, eu posso vir aqui, ó, no nosso último vídeo aqui, pra você que não viu, a gente conseguiu criar aqui a ETzinha, que eu descobri que ela realmente veio Shine, galera. Ela veio muito especial, mano. Olha isso, velho. Eu acho que a gente foi o primeiro youtuber a conseguir meio que um Shine. Olha isso aqui, galera. Que bonito, mano. E a gente consegue aqui, ó, meio que upar a vida dela, aumentando tanto meio que sua vida, né? E como seu nível e seu tamanho também, galera. Mano, isso aqui é perfeito. Vamos upar ela aqui. Ok, galera. ETzinha já tá grande o suficiente pra gente subir nela, velho. Ó, vamos ver aqui, ó. Cliquei e se eu apertar o Z, ela joga aqui meio que os seus poderes, né? Só que eu acho que meu Z tá bugado, tá vendo? Se eu apertar Z, meio que tira as minhas marcações, né? É até bom, mas depois eu desbugo aí, galera. Bom, nosso primeiro dragão que já tá no level 62, velho. Nossa, isso aqui é muito bom, velho. Vou mentir pra você não, mas isso aqui é muito legal, ó. Isso aqui era pra ser a forma dela, galera. Era pra ser azul, só que ela veio shiny, velho. Isso é muito bom, velho. Tipo, muito, muito bom. Agora, eu vou tentar upar aqui, ó, o nosso dragão Miguel, né? Ok, ó. Spawnei ele aqui e agora é só eu meio que separar, meio que assim, ó. Pô, beleza? De um em um. E aí, fi, a gente vem aqui, ó, só sai clicando igual um maluco, ó. Toma, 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 toma. E, basicamente, o nosso dragão angelical vai se transformando em um dragão poderosamente poderoso, que a gente já consegue até voar nele, galera. Olha isso aqui, mano. Nossa, que coisa perfeita, né? Mas, bom, vocês não querem saber disso, depois eu termino de upar aqui os meus dragõezinhos, porque agora a missão é muito simples. A gente precisa ir agora, meio que, ir pra uma outra dimensão, né? Que eu consegui, galera, essa chave aqui, ó, que é a chave da nação meio que Shadow, né? Da nação sombria, que eu consegui meio que com a ajuda do meu amigo Romano, né? E aí que tá, galera, agora que eu tenho essa chave aqui, eu tenho que ir pra dimensão, porque eu vou precisar desse item aqui, ó, que se chama meio que Shadow, ó. Se eu escrever Shadow, a gente precisa fazer essa Shadow Stone, mas o único jeito de eu conseguir pegar esses drops é indo pra essa dimensão. Só que antes, eu também preciso encontrar um Fúria da Noite, e o bom é que eu já encontrei. Então, ó, eu posso vir aqui, ó, calma aí. Ó, Night Fury, não, Fúria da Noite. Ó, deixa eu me teleportar pra cá. Ok, galera, olha isso aqui, mano. É um templo meio que dentro do outro, velho. Bugou hard, velho, bugou hard. Mas calma, eu só preciso entrar aqui dentro, ó. Pega, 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 pega rápido. Pega rápido, pega rápido. Ok, peguei. Agora, teleporta lá pra nossa casa. Ai, meu Deus. Casa, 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 cadê a casa? Cadê a casa? Cadê o teleporte da casa? Aqui. Ok, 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 teleportei, gente. Bom, temos o nosso Fúria da Noite. A questão é a seguinte, se eu não me engano, o Fúria da Noite, ele é de lava, certo? Ok, lava. Molequinho. Mano, perfeito, velho. Isso aqui é muito bom, gente. Isso aqui é muito bom. Porque agora eu só preciso vir aqui, ó, e pegar meio que um balde e torcer pra um balde de lava ele ter EMC, velho. Porque se tiver EMC, mano, a gente vai farmar lava também. Olha só o nível de top que é esse meio que mod de EMC, mano. E deu mó trabalho. Eu tive que ficar aqui, ó, mó tempão, meio que de tarde aí, pra gente conseguir fazer esse EMC, velho. Agora eu só preciso encontrar lava. Acabei de pegar lava e descobri que ela tem EMC sim, gente. Então, eu posso voltar lá pra nossa casa novamente. Ok. Coloca o bode de lava exatamente aqui e procura por lava. Ok. E a gente consegue aqui, ó, farmar vários bodezinhos de lava. Cara, isso é muito bom, gente, ó. E a gente consegue aqui, ó, meio que, pô, tacar lava pra caramba aqui nessa parada e multiplicar, olha só. Pô, pô, lava infinita, gente. Temos lava infinita, vocês têm noção disso? Lava infinita. Enquanto isso, vamos deixar o nosso Fúria da Noite ele nascer aqui, galera. Porque agora a gente vai pra outra missão, né? Só que primeiramente, eu preciso de ferro pra mim aí que é fazer essa missão. Então deixa eu pegar aqui, ó, ferro e também preciso de madeira. Então deixa eu escrever aqui, ó, madeira, ok? Pra gente fazer um escudo, galera, porque se eu morrer, eu me ferro pra caramba, meio que na dimensão que eu vou lá agora, né? Eu acho que o escudo é assim, né, Paulinho? Beleza, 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 ó, coloca exatamente aqui nessa outra mão, essa comidinha aqui que é infinita a gente pode deixar aqui, coloca isso pra cá, e também a gente precisa de maçã, então se eu escrever, opa, se eu escrever gold, será que aparece? É, gold, tá, não tem, onde que eu coloquei minhas maçãs douradas, gente? Cara, eu acho que eu perdi minhas maçãs douradas. Eita, pega. Será que tem maçã aqui? Eu acho que não tem maçã, né? Tá, o jeito vai ser não morrer mesmo, gente. O jeito não vai ser morrer mesmo. Tá, agora a gente vai pra missão principal do vídeo, que é o que vocês querem ver, né? A gente tem que teleportar aqui, ó, para meio que Fúria da Noite, Dimensão Sombria. Na verdade, a gente precisa
do portal. Aqui, ó, portal maluco. Cara, qual que é agora? Que eu não faço a mínima ideia, gente, qual que é, velho. Tá, não é essa aqui de morte. Eu acho que é esse aqui, ó. Fúria da Noite, Dimensão Sombria. Eu acho que é esse aqui, galera. Se eu não me engano, aqui. Nossa, mano. Tá, a gente vai ter que usar a nossa chave pra entrar nessa dimensão, gente. Vamos lá. 3, 2, 1 e pô! Cara, entrei, gente. Olha isso aqui. Estamos na dimensão Dark. Agora a gente só precisa encontrar os mobs que vão meio que dropar meio que esses itenzinhos aqui, gente. Ó, precisamos então de 1, 2, 3, 4 pernas de aranha e também 1, 2, 3, 4 meio que plasma e tudo mais, velho. Vamos lá, ó. As aranhas estão aqui, gente. Pera. Esses bichinhos aqui que dropa, ó. Então, por isso que eu tô usando aqui o escudo. Porque se eu morrer aqui, eu vou ter que encontrar outra chave, velho. E aí tem que procurar o bichinho que dropa a chave pelo mundo. E a chance dele dropar, eu acho que é 50%. Então, não é 100% de certeza que a gente vai conseguir, ó. Eu também preciso matar aquele mago ali. Só que é um mago que tá muito forte. Meu Deus. Corre, corre, corre. Não vamos tentar enfrentar esse cara por enquanto, não. Tamo safe de enfrentar esse cara por enquanto. Vamos farmar os outros itens pra depois a gente conseguir a chave, velho. Tá, pera. Tá, só tem que... Esses mobs só precisa spawnar, exatamente. Ok. Vem. Dropa pra mim. Preciso de perninha. Perninha, papai. Opa! Ah, não dropou. Pelo menos eles vão ficar spawnando aqui pra sempre, ó. E esse aqui é o fantasminha que eu preciso lutar pra meio que fazer com que eles dropem pra mim plasma. Ai, meu Deus. Mano, o problema é esses caras que tá tudo encantado ali, gente. Pelo amor de Deus, velho. Você é doido. Aqueles caras ali é os mais difíceis, velho. E eles dropam umas chavinhas que vai fazer a gente abrir porta pra conseguir pegar esse item aqui, ó. Que é o Shadow Essence, né? Essência da escuridão, sombria, né? Ok? Vamos? Opa! Primeira perninha conseguida com sucesso. Beleza, agora a gente só precisa de 3 dessa e 4 plasma. Galera, olha só, demorou um pouquinho aqui, perdi o capacete, mas o bom é que se eu morrer eu consigo voltar, porque, olha só, ai, calma, deixa eu matar o bichinho aqui, calma, pera, mas eu já consegui todos os itens que eu precisava pra conseguir fazer a nossa Shadow meio que poderosamente poderosa lá, né? Só que tem um porém, a gente precisa ainda agora de abrir o baú principal, né? Ó, tem aqui a plasma, beleza? E também meio que as legs. E se eu morrer, como eu disse, eu consigo voltar. Então agora eu tenho que usar essa chave especial pra não morrer. Meu Deus. Caraca. Calma. Deixa eu ficar com essa maçã aqui na minha mão. Porque... caso... meu, quase morri, velho. Quase morri. Pera. Tá passando rápido. Abre. Beleza. Abre. Beleza. Abre. Ok. Aí tem mais uma. Pera. Abre. Ah, não. Tem mais um. Nossa, a gente vai ter que esperar nascer outro boss. Eu acho que finalmente essa aqui é a última porta, galera. Vamos testar, velho. Tá, eu tô com os itens aqui ainda. Pô, foi. Ai, meu Deus. Tá. Tem um boss aqui, velho, ó. Esse aqui é um bossinho, calma. Eu preciso matar esse bossinho aqui primeiro. Beleza, consegui vencer o boss. Ele dropou uma pazinha. E ali está, galera, os itens que a gente precisa, mano. Vamos ver, ó. Eu só vou chegar aqui agora e abrir. Vai, por favor. 1, 2, 3 e... Shadow Essência, maluco. Agora sim, velho. Agora sim, não vou morrer. Eu vou sair dessa dimensão com chave de ouro, conseguindo aqui, ó, meio que o item que eu preciso, velho. Cara, fechou, conseguimos. Aham, foi, gente. Conseguimos aqui todos os itens que a gente precisa pra fazer essa Shadow Stone aqui, ó. Só pra ter certeza, só pra ver se tem como a gente fazer aqui. E não tem como. Ok. Beleza, então a gente precisa meio que se teleportar pra esse local aqui, gente, ó. Eu posso remover essa dimensão sombria. A Fúria da Noite eu posso remover. Essa morte aqui eu posso remover, pode remover. E eu tenho que teleportar pra esse Night Fury aqui, ó. Que é simplesmente uma forja do Fúria da Noite, galera. Olha que coisa mais legal. Ai, mas eu acabei bugando. Pera, deixa eu tentar desbugar. Eu vou quebrar aqui que é mais fácil, né? Aí, quebrei. Mano, foi, galera. Fechou. Agora a gente só precisa subir aqui pra cima nessa forja. Olha que top, mano. Tá, eu entro aqui e aí eu tento craftar esse itemzinho. Então, bom, é assim... Ok, beleza, isso aqui no meio. E agora, meio que isso, assim. E a gente consegue fazer a Shadow Stone. Uhul!
Criamos, galera, criamos aqui a nossa Shadowstone, mano. Ai, que louco, velho. Que isso, tem um sapo aqui, velho, meu Deus do céu. Ó, deixa eu voltar lá pra nossa casa, porque agora, bom, a gente precisa criar o nosso dragão, né? Já que a gente tá fazendo ele, deixa eu ver, ó, ele tá aqui e vamos ver, gente. Nosso dragão Fúria da Noite está prestes a se transformar. Na verdade, ele é uma fêmea, né? Então, o nome dela vai ser... Banguela. Ok, vai ser Banguela mesmo, porque Banguela da Noite... Eu vou colocar assim, ó, porque é do mal. Mano, conseguimos o nosso bebê dragão. Galera, fechou. Agora vem a parte mais legal de todas, que eu posso meio que fazer isso aqui. Ok, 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 ok. E meio que upar o nosso dragãozinho e tudo mais aqui, ó. Tranquilo, ó. Pou, pou, pou. Sobe aqui pra ele, beleza. É, entrega isso aqui pra ele. Divide. Entrega isso aqui pra ele. Calma, eu acho que ele vai... Acho que ele ia comer o meu... Meu Deus do céu, a raçãozinha aqui, velho, o Dragon Treat. Por pouco eu achei que ele ia comer o bagulho. Mas tudo bem, ó. Bom, a gente cresce ele e ele já tá grande o suficiente pra gente montar nele, não já? Ainda não, pera. Pera, pera, ainda não. Tá tranquilo, tá tranquilo. Ó, a gente coloca aqui e foi, velho, ó. Tá, tá, ele tem que tá grande o suficiente pra gente conseguir subir nele. Sobe, dragão. Sobe. Ai, meu Deus. Calma, pega aqui, deixa eu ver. Ok, galera, conseguimos. E agora, por último, a gente vai ter que pegar aqui, ó, meio que selecionar a Banguela aqui, ela, né, na verdade. Eu vou colocar ela aqui pra ficar parada. E agora a gente vai transformar ela em um dragão Fúria da Noite da Sombra. 3, 2, 1 e... cliquei. Vamos ver? Uhul! Conseguimos criar o nosso novo dragão, velho. Olha isso aqui. Provavelmente esse vídeo aqui ficou um pouquinho maior, gente. Mas a gente tem um novo dragão que ninguém nem sabe como que se faz esse dragão. Só pra vocês terem uma base. Eu sou o primeiro a conseguir meio que fazer esse dragãozão aqui, ó. Ela, né? A dragão aqui, ó. Poderosamente poderosa Fúria da Noite. Gente, olha isso. Que coisa perfeita, mano. Ó, demorou demais. Deu um trabalho pra caramba. Mas compensou porque agora a gente tem mais um dragão totalmente raro, velho. Caraca, a gente tá tipo cheio de dragão raro, né, velho? Ó, temos aqui meio que ela, que é bem rara, né? Deixa eu ver até que ela come aqui. Beleza, calma, calma. Ah, ela é carnívora. Nossa, ela come carne de zumbi. É, o bichão é da sombra mesmo, filho, pelo amor de Deus. Bom, eu tenho também aqui meio que ela, né? Eu tenho meio que o dragão anjo, que é muito poderoso. O dragão meio que fênix azul. E também um dragão alienígena, né? Que é Shine. Olha isso, velho, que coisa mais top. A mais normal foi a minha primeira, né? Que é a Chama Escarlate. Caraca, velho, você é doido, filho. Você é doido, você é doido, você é doido. Tá, agora eu precisava fazer mais algumas coisinhas, galera. Só que eu vou deixar pro próximo episódio, porque esse vídeo aqui já ficou muito grande. E caso vocês não concordem aqui com o nome que eu coloquei meio que no nosso dragãozinho, vocês podem dar sugestões aqui, por favor, de outros nomes, fechou? E diz aí se vocês gostaram que eu fiz aqui a farm de EMC pra gente conseguir farmar, mano. Ó, já tem mais diamante aqui pra gente. Nossa, perfeito. Deixa eu ver quantos que a gente vai subir agora, ó. 2 milhões e 400. Caraca, velho. Tamo podendo, gente. Tamo podendo. Então, se gostou, likezão. Mais um dragão totalmente forte, especial. Um forte abraço e é nóis, galera. Falou e tchau.